Salve galerinha do YouTube, vamos continuar aqui com nossos projetos do Arduino. A gente vai fazer um projeto a pedido de um dos inscritos, um cara bem legal, então a gente vai caprichar aqui. Ele pediu pra gente fazer um relógio digital com alarme, né? Vou colocar aqui os segundos também. Eu vou estar utilizando o mesmo CI Max 7219 para o nosso projeto. Aqui temos os botõezinhos Set, Up, Down, falantinho para o alarme e vamos lá para o Sketch. Eu vou estar adicionando biblioteca LED Control para simplificar aí. Joia, joia. Também vou adicionar o Timer On para gerar um tempo mais preciso, né? Criar um objeto aqui chamado LED. Os pinos a gente já viu no tutorialzinho passado. O nosso objeto vai ser o CI, vai ser igual a zero, né? Os botões Set, um pino 2, botão Up, pino 3 e o botão Down, um pino 4 do Arduino, ok? Utilizar o speaker também, né? Nosso falante no pino 5. Criar também uma variável de tipo byte, que vão ser os segundos, iniciando ali com zero. Vamos ativar aqui o nosso display com LED.shutdown, o endereço do CI e o estado dele. Ele está como falso, né? Vai estar ativado. Embaixo a gente vai controlar o brilho dele. Vou colocar o valor 8 aqui, né? Set Intensity. E vamos setar os pinos do Arduino como entrada, né? São os botões. O I conta de 2 até 5, então são 3. É o pino 2, o pino 3 e o pino 4. Todos como input pull up. Ok? Isso aqui é opcional, o pessoal pode colocar input e colocar o resistorzinho de 10K também, não tem problema. Mas assim fica mais simples. Vamos setar aqui o nosso falantinho, nosso speaker, como saída, né? Output, vai sair um sinal. E vamos configurar também o nosso timer on. Né? Timer on.initialize. Vamos colocar 1 milhão de microsegundos. Vai dar 1 segundo. Nosso timer aí perfeito. Aqui no simulador não dá perfeitinho, né? No Arduino fica joia. TimerOne.attract, a gente vai estar conectando essa interrupção a uma função. A função, vou chamar ela de clock, né? O mesmo do tutorialzinho passado. Vou criar uma função chamada ajuste e ela vai ser o nosso laço principal. Ok? Porque eu estou fazendo isso. Eu quero utilizar as variáveis principais aqui no escopo local, que é o método mais correto aí para programação. Vou criar um laço while, deixar ele rodando sem parar, né? Um laço infinito, como se dizem aí. Vamos estar chamando o display, vou criar a função também. Vou colocar um delayzinho de 100 milissegundos. Isso aqui não vai ter importância porque o timer on ele cria uma rotina à parte, né? Belezinha. Criar as funções aqui: display, clock, o alarme e é isso aí. Belezinha. A primeira que a gente vai trabalhar vai ser o display, para poder estar testando, né? Vamos estar exibindo aí um valor e um dígito, a gente já fez isso, led.setDigit, coloca o nosso objeto CI ali, qual o display que a gente quer que acenda, no caso aqui é o zero, é o primeiro, vou enviar o número 8 para ele, e o pontinho vai ficar apagado, né? Aquele zero ali é o pontinho. Belezinha, vamos fazer um teste, se eu colar o código aqui no simulador, e tá aí, o número 8 acendeu no nosso primeiro display, ó. É o zero, os demais vão em sequência. Por exemplo, se eu colocar o número 1, ele vai para o próximo, depois para o próximo e assim por diante. Ok? Vamos criar variáveis para o nosso código. As horas, os minutos, aqui eu vou colocar o alarme, né? As horas do alarme, os minutos do alarme. Também vamos criar variáveis auxiliares, né? Vou chamar de AX horas e AX minutos. Estas sim a gente vai inicializar elas com zero. As outras não precisam, porque elas vão receber valores logo de cara. Também vou criar uma variável chamada modo para ver qual o dígito que a gente vai configurar. Variáveis booleanas, duas apenas, para verificar se alguma tecla está sendo pressionada, para não disparar, né? E o alarme, ambas começando aí com falso. Eu não estou pressionando nada e nem está o alarme disparado no começo, né? Posso trocar aqui o true por 1, tanto faz, e a nossa função de display, ela vai receber parâmetros por referência. Então vou colocar o i comercial, como a gente já aprendeu, mais a variável mod, que vai estar como normal.
Eu não vou precisar modificar o valor dela, então não precisa ser ponteira. Aqui eu tenho que declarar as variáveis de tipo ponteiro, né? Porque é uma referência, ela vai só apontar horas, minutos e o nosso mod é normal. Ok? Bom, agora a gente já pode atribuir valores para o nosso display, né? Nosso display zero, ele vai receber o que vier das horas. Eu vou copiar e colar aqui. Vamos fazer o mesmo para os dígitos mais significativos, para os minutos e também os segundos. Belezinha? As dezenas vão ser as horas dividido por 10. As unidades vai ser as horas dividido por 10, o que sobrar. Os minutos, a mesma coisa. Minutos dividido por 10, minutos dividido por 10, e o que sobrar serão as unidades dos minutos. Mesma coisa para os segundos. Assim, os segundos não são ponteiros, né? Por que não? Porque ele está no escopo global, ou seja, ele vale para todas as funções. Então eu não preciso pôr como ponteiro. Aqui eu esqueci de pôr int, né? Declarar ali que são inteiros. Vamos fazer um teste. Já joia, acendeu todos os nossos displays. Agora eu vou estar adicionando o mais nos nossos segundos e ele vai estar contando. Vou testar de novo. Joia, joia. Funcionando aí o nosso relógio. Bom, agora eu vou colocar uns valores aqui para a gente testar. Se ele está obedecendo as dezenas, né, e as unidades, vou começar os segundos aqui com 50 para ver ele mudando. E vamos fazer um teste. Belezinha, 59, 59 e ali contando. Só que ele não vai trocar ainda, né? A gente tem que fazer a função. E aqui não é 59, é 23. É até as 23 horas. Ok? Passou daí, tem que voltar para o zero. Vamos aqui no display e se os segundos passarem de 59, eles vão voltar a ser zero e a gente vai estar incrementando os nossos minutos. Belezinha? Só um detalhe, aqui no Arduino ele não aceita mais, né? Quando for ponteiro. Vou deixar um teste aqui para a gente ver o que acontece. Belezinha? Ele mudou. Mas retornou, ele não guardou a mudança. Então, para isso, a gente vai utilizar o mais igual a 1. É a mesma coisa, né? Mas é bom saber que ponteiros no Arduino dá esse problema aí. Ok? Mudou. Eu não posso ter 60 minutos, né? Vou ter que tratar isso aí. Vamos fazer isso agora. Mesma coisa, se os minutos forem maior que 59, os minutos vão passar a ser zero. Né? Vai contar 59, volta para 0 e a gente vai incrementar as horas, utilizando a mesma regrinha ali, né? Mais igual a 1. As horas só vão até 23. Então, se elas forem maior que 23, volta a ser 0. Sempre colocando a estrelinha, porque tudo aqui é ponteiro. Belezinha? Vamos testar. Agora tem que dar 0 horas. É isso aí. Belezinha. Agora a gente vai tratar do ajuste, né? Se caso eu puder pressionar aqui, né, colocar uma variável chamada press, se ela for verdadeira, eu posso pressionar. Então vou verificar qual botão que está sendo pressionado. Se caso foi para cima e o nosso modo for igual a zero, ou seja, o zero é o modo de configuração, né, das horas, nosso AX, nosso auxiliar vai estar recebendo 10. Caso foi down, ele vai estar perdendo 10, ok? Bom, eu vou criar aqui condição. Se caso eu estiver no alarme, não acontece nada. Se caso eu não estiver no alarme, eu estou no ajuste, né? Então eu vou poder ajustar. Auxiliar vai estar recebendo as horas. E também embaixo, auxiliar minutos vai estar recebendo os minutos. Aqui ele recebe, aqui ele altera. Então aqui embaixo a gente tem que devolver. Vamos devolver. Utilizando o alarme também, né? Se ele estiver ativado, não acontece nada. Se ele não estiver ativado, a gente vai passar o que tem no auxiliar, que foi alterado, né? Ganhou 10 ou perdeu 10 a nossa hora.
os minutos também, para os nossos minutos. Belezinha? Eu vou exibir o display aqui. E aqui embaixo eu vou verificar se algum botão está sendo pressionado. Um dos três botões, né? O set, o cima ou o baixo. Aqui eu vou colocar o preço como verdadeiro. Se caso eu estiver pressionando algum botão, ele vai passar a ser falso e eu não posso apertar mais. Deixa eu colocar aqui como comentário. Verifica se há botões pressionados. Ok? Aqui em cima eu também vou colocar o seguinte. Se caso o botão set foi pressionado, se o nosso preço for verdadeiro, né, eu posso pressionar uma tecla, eu vou estar diminuindo o nosso preço. Ele começa lá com 3, né? Então, se ele diminuiu e chegou a ser 0, eu voltei todas as opções, nosso alarme vai se inverter. Se ele estava desativado, ele vai passar a ser ativado. E vice-versa, ok? O alarme ali começa com 3, eu vou colocar uma condição aqui. Se o alarme está ativado, né, tudo isso acontece quando eu pressionar o botão. O modo vai passar a ser 3. Se o alarme não estiver ativado, o modo vai passar a ser 4. Vamos testar. Joia, joia, vou pressionar o 7. Agora, mais uma vez, agora eu estou ali no 3, eu posso pressionar as horas. Ok? As horas se movendo ali. Só que eu só posso mover 0 e 2, né? Que é até 23 horas. Se eu clicar aqui, eu perco 10. Vamos colar o código todo agora. As unidades das horas, vai perder somente 1. Se eu pressionar up, vai ganhar somente 1. Se eu pressionar down, vai perder somente 1. Os minutos vão ganhar 10, vão perder 10. E as unidades vão perder 1 ou ganhar 1. Vamos testar para ver as demais. Os minutos, próximo. A dezena de minutos. Belezinha. Se eu pressionar de novo as horas, voltando também, né? Tem que testar tudo. Se eu pressionar de novo a dezena das horas. Tá vendo? Eu só posso ir até 2, até 23. Belezinha. Essa parte que está funcionando. Só que quando eu colocar no menos, eu tenho que fazer uma correção aqui. Então vai ser o seguinte, aqui no display, se caso as nossas horas forem menor que zero, eu cliquei lá e voltou, menos que zero, eu vou estar adicionando 10 para nossas horas, para poder começar outra vez. Horas mais igual a 10. Se caso eu estiver no modo zero, se eu estiver mexendo com as dezenas, ela vai ser igual a 20, né? São 2 horas e tal. Ok? Vamos fazer a mesma coisa para os minutos. Só que os minutos vão até 60, né? 59 se for 9, etc. Então, se os minutos forem menor que 0, eu digitei lá para voltar para trás, ele vai estar ganhando 10. Se caso eu estiver no modo 2, que é a dezena, ele vai ganhar mais 50. 50 com 10, 60, menos os saíram, 59, ok? Vamos testar para ver. Passou de 9, ganha 10. Voltou, ele perde 10. Ok? Vamos ver as dezenas. Mesma coisa. Belezinha? Aqui só é até 50. O máximo 59. As horas também. E a dezena das horas é só até 23. Bom, agora a gente vai ver o alarme. O AX vai receber a variável ALH. E o AX minuto vai receber a variável AL minuto. Beleza? Ela vai estar alterando aqui. E aqui ela vai devolver. Tudo se o seu alarme for verdadeiro, né? Se ele estiver ativado. Bacaninha. Quase igual ao outro sistema que a gente fez com... Só que aqui tem algumas diferenças, né? Bom, agora a gente cola o display e envia o AL. Alarme hora, alarme minuto. Belezinha? Vamos fazer um teste. Bom, agora eu estou
nas horas, horas, minutos, segundos. Se eu trocar o 7, eu vou para o alarme. Vou colocar o número 2 aqui para a gente fazer um teste. Belezinha, as horas são 11 e o alarme são 9. São variáveis diferentes, ok? Beleza, agora a gente vai animar, né, os nossos dígitos para a gente poder saber o que é o que aí, né? Senão fica difícil. Então, beleza, como esse display não tem texto, a gente vai fazer ele piscar. Utilizar aqui uma variável de tipo estática, de tipo inteira, chamada BLK, que vai ser o nosso blink. E ele vai estar contando até 7 para a gente de novo, né? É um contador aí. Quando ele for maior que 7, ele volta a ser 0. Caso o nosso mod seja 4, o blink vai continuar sendo 0 e não vai ter animação. Belezinha? Aqui embaixo a gente vai fazer o seguinte. Se caso o nosso blink for maior que 3, né, a gente tem que dividir. 0, 1, 2 e 3, ele fica apagado. 4, 5, 6 e 7, ele fica aceso. A gente tem que fazer o LED ficar o mesmo tempo aceso e o mesmo tempo apagado, né? Senão fica uma piscada descontrolada, ok? Se ele for maior que 3, o nosso LED vai apagar, nosso display. O display que a gente estiver escolhendo, né? O mod. Belezinha? Colocar a string vazia ali, que nem a gente fez no outro tutorial. E vamos fazer um teste. É só isso. Joia, joia, já está piscando. A gente está no modo de setar, né? Agora tem o alarme. E é isso aí. Funcionando direitinho. Bom, agora vamos ao seguinte. Se caso eu tiver no alarme, eu vou pedir para exibir alguma coisa ali, para indicar que a gente está no alarme. Vou utilizar os segundos para isso. A gente não vai utilizar ele, né? Na hora que estiver editando. Então eu vou pedir para exibir a letra A. A de alarme. Embaixo a letra L. Esse display é bem limitado. Ele só pode mostrar alguns caracteres, né? Então beleza. Agora, se eu não estiver no alarme e o mod for menor que 4, ou seja, não está na configuração, eu vou pedir para exibir o caractere H e o D aqui, indicando que a gente está fazendo a configuração. Beleza? Vamos testar. Belezinha, ó. HD, configura as horas, a L de alarme, configura o nosso alarme. Ok? Se eu estiver ali no 4, mostra as horas, né, o display. Acabou a configuração. Joia, joia. Bom, agora a gente vai configurar o nosso alarme. Vai ser bem simples, né? A gente já fez isso na outra vez. Se caso os minutos do alarme for igual aos minutos, né? Se tiver tudo igualzinho e as horas do alarme estiver igual às horas. Também eu quero verificar se o nosso alarme e as nossas horas não são iguais a zero, né? Elas têm que ser verdadeiras. E se a gente está no modo 4. O modo 4 é quando o relógio está contando, quando não é configuração. Ok? Se isso aconteceu, a gente chama a funçãozinha alarme que a gente criou ali. Bom, agora a gente vai aqui na função alarme. Ela foi chamada. Então a gente vai exibir o nosso alarme, né? Vou fazer o mesmo esquema. Se caso os segundos forem ímpar dessa vez. Sec dividido por 2, se der resto, é 1. Invertido vira 0. Então, se ela for ímpar, a gente vai enviar um sinalzinho para o nosso falante. Aqui a frequência o pessoal escolhe. Vou colocar 180 por 180. Em alarme, né? Com E. Se eu tirar aqui as horas e os minutos que eu coloquei aqui como teste, os segundos também, tudo com 0. Vamos testar agora como para finalizar aí o nosso programa. Ok? Joia, joia. Eu só vou aumentar um minuto aqui no alarme. Ok? A gente não esperar muito. Então ele está contando ali. Quando ele der um minuto, nosso alarme tem que disparar. Lembrando do pessoal se inscrever no canal aí. Quem não é inscrito. Quem gostar aí, dá um like.
E vamos embora. Não é sempre que eu posto o código, né? Eu espero que o pessoal digite em casa, porque senão não vai aprender, né? Vamos ver. É isso aí. Ficou ali no 7. Ele para o alarme. Disparou direitinho. Espero que o pessoal tenha gostado. Que faça em casa, né? A gente pode utilizar aquele display que eu mostrei. Vou deixar aqui para o pessoal ver. Pode ser display separado dos grandes também. Depende aí da criatividade. Valeu, galera. Até a próxima. Valeu, galera. Até o próximo tutorialzinho aí. Valeu. Tava bom, vou ter jeito. Pô, pururu, pururu.